Realizado em Governador Valadares o primeiro encontro do Sistema de Garantia dos Direitos da Criança e do Adolescente. São debatidas as legislações vigentes e as demandas por políticas de atendimento do público, principalmente as que se encontram em situação de risco e vulnerabilidade social. Profissionais da educação, saúde, assistência social, judiciário, Ministério Público, Segurança Pública e Conselhos Tutelares participam do primeiro encontro do Sistema de Garantia dos Direitos da Criança e do Adolescente. A ideia de congregar esses órgãos aqui hoje nesse primeiro encontro é que eles se conheçam, é que eles entendam a função de cada um e a partir daqui a gente consiga efetivamente criar uma articulação real entre eles para uma atuação mais eficiente em prol das crianças e dos adolescentes. Cada instituição atua de uma forma diferente, com as legislações, caminhos e condutas a respeito dos direitos e a natureza das demandas políticas de atendimento. A ideia é ter esse canal de comunicação como facilitador dos atores do direito. Nós temos a questão das violências, violências de todo tipo, né? E nós precisamos criar e implementar estratégias defensivas, né, e repressivas para prevenir que a violência não aconteça e quando ela acontece a gente atuar de forma firme, né, de forma a punir aquele que violenta, né, e resguardar o direito da criança e do adolescente, né? Acho que hoje é a grande questão e a questão também relacionada à aprendizagem, à evasão e à infrequência escolar. Promover o acesso à informação da criança e do adolescente e também facilitar a comunicação entre os órgãos governamentais e também instituições para viabilizar e facilitar essa proteção entre os jovens e os adolescentes. E é muito importante essa comunicação, esse contato das escolas, dos alunos, para com toda essa comunidade, todos esses eixos, para que nós possamos aproximar mesmo os alunos, a escola, para nós tentarmos aí organizar um fluxo de melhoria, né, para essas questões de alunos de evasão escolar, de infrequência, aproximar a comunidade, aproximar a escola, para que nós possamos aí tentar frear um pouco isso. Então é importante, né, nós termos esse elo, nós temos aí esse contato direto para tentarmos resolver as coisas de uma forma mais simples e garantir o direito da criança e do adolescente. Debater a situação de risco e vulnerabilidade social e fortalecer a rede de incentivo à manutenção escolar estão entre os assuntos em discussão no encontro. Formas de incentivo para que a criança e o adolescente continuem longe da violência. Nós buscamos, temos projetos Onde Anda Você, para buscarmos esses alunos que estão fora da escola e é de suma importância, né? Somos a cidade da educação, a educação que transforma e esses alunos são de suma importância para o município, são de suma importância para a educação e nós buscamos sempre mantê-los dentro da escola, profissionalizarmos com todos os projetos que a Secretaria de Educação vem promovendo, a Educação 4K, o Projeto Inventura, as Mesas da Positivo. Então nós temos implementado aí tecnologias para nós trazermos mesmo os alunos para dentro das escolas, que eles saiam profissionalizados para garantir aí um mercado de trabalho qualificado dentro do nosso município. Ao final desse encontro nós vamos fazer aí um compilado de constatações dos presentes, mas a ideia inicial, né, é que a gente consiga criar um grupo de articulação de rede, né, que vai atuar em prol dos direitos da criança e do adolescente, a fim de avaliar as políticas públicas existentes, né, e efetivamente revisá-las, implementar novas políticas de forma realmente criar um melhor futuro para as crianças e adolescentes aqui do município.